moçada, tudo bom com vocês? Gente, quer dizer, boa vocês não devem estar, né? Pra tá caçando esse vídeo aqui na internet, o carcanhar deve estar com mais taio que chão de açude que secou. Mas não há de ser nada, fubá. Se você tá com o carcanhar rachado, com o pé rachado, tá tudo ressecado, agora no frio ainda, né? Meu Deus do céu, que a gente chega uma idade, não sei o que vai acontecendo, vai ressecando as partes do corpo da gente, né? E como eu sei que eu tenho um público aqui mais, assim, da época da Aracy de Almeida, então, fubá, eu vim aqui mostrar pra vocês uma receita, que eu vou até mostrar o vídeo, assim, um pedacinho do vídeo do computador, que a hora que eu vi o pé da mulher, eu não acreditei, fubá, quer ver? Aqui, ó. Ó o pé dessa mulher, que era tanto rachado, que nos vão dava pra plantar orquídea. Então, dava. Daí, a hora que ela terminou a receita aqui, ó, que foi tirando, olha o pé dessa mulher. Isso, fubá, sem lixar. Olha esse pé. Pois é o pé que todo mundo quer ter, né? Olha isso daqui. Então hoje nós vamos testar essa receita pra carcanhar rachado, pra pé ressecado, pra você que tem um pé numa situação que se correr na rua sai faísca. A turma vai falar assim, olha lá a caipora correndo pra rua. Gente, antes de começar a testar essa receita, se inscreva no canal. É muito importante que você se inscreva. Eu vou ficar louco de feliz, viu? Mas se inscreva mesmo, fubá. Não seja coração peludo. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que você gosta dos vídeos aqui do canal, que ele vai tuxar mais vídeo no celular de vocês. Aperta o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo e vamos que vamos fazer a receita. Primeiro você vai pegar uma colher de açúcar. Tem que ser açúcar cristal, porque a mulher falou que essa açúcar mais grossa aqui, ela ajuda a fazer uma esfoliagem no pé. E ela tem umas vitaminas da cana, uma coisa assim que ela tentou explicar. Elas começam a falar nome de vitamina, né, fubá? Nós que não somos estudados, malemar fizemos mobral, nós não entendemos de vitamina. Nós queremos saber de resultado. Se funcionar, funciona. Se não funcionar, não funciona. Não importa se tem vitamina, se tem simpatia, se tem gasolina, não importa. Nós queremos saber de funcionar, né, fubá? Então ela pegou uma colher desse açúcar aqui. Ela falou que não pode ser do fininho. Se bem que pobre não compra do fininho, né? Que a açúcar da fininha é mais cara. Então você vai pôr açúcar aqui. Que ajudar a dar uma adoçada no seu pé também. Seu marido olhar pra você e falar assim, nossa, bem, mas você tá com o pé tão fedido. Você fala pra ele, é fedido, mas é doce. Abra a boca que é royal. Ai, credo. Vamos colocar também, fubá, um pouco de óleo de coco. Se não tiver óleo de coco na sua casa, você pode estar usando azeite de oliva. É o preço que tá, né, querida? Quem que vai colocar azeite de oliva no pé? Malemar, nós estamos colocando na panela. Então eu vou usar esse óleo de coco aqui que tava aqui em casa, que vocês deram pra mim. É só assim, um pouquinho, fubá. Você imagina uma colherinha daquela colherinha daquela menor. Que o óleo de coco, ele tem propriedades que vai ajudar a hidratar seu pé. Você não pode continuar com o pé desse jeito. Imagina se você fosse a Cinderela, perdesse o sapato em algum lugar, e daí o príncipe chegava na sua casa. A hora que ele fosse testar o sapatinho pra ver se você que era o dona visse um taio desse, o príncipe catava você pra cadeia e chacoalhava. Fala assim, viu? Você quer ser princesa com o pé desse? Você tá achando que o meu castelo virou anarquia? E pra mim você não é princesa, pra mim você é uma tristeza, ele vai falar. E agora, fubá, você vai pegar a pasta de dente. Essa aqui é uma pasta de dente que vocês mandaram pra mim, até tá escrito aqui, ó. Sorria sempre, fubá. Vocês mandaram de presente pra mim faz tempo já. Eu achei lá. E vamos usar a pasta de dente. Nós vamos colocando aqui e vamos misturando até formar um tipo de um... Como que eu posso dizer? Uma pastinha, fubá. Imagine se eu vou num esteticista. Como que chama esteticista de pé? Podologista, não é? Eu vou na podologista. Ela vem misturando uma receita de açúcar com pasta de dente pro meu lado. Eu levanto da cadeira e falo, ah, negócio é o seguinte. Eu deixei minha roupa no varal, já veio. Preciso ir lá tirar. Nunca mais volte, fubá. Deixa ela lá com a receita dela. Então você vai misturando aqui, ó, até se sentir que virou uma pastinha. Tá certo que a receita da mulher era feita com pasta da branca, mas pasta de dente é tudo igual, não é, fubá? Só muda a cor. Essa aqui é uma pasta igual a outra, só que tem corante. Ah, agora tá formando a tarde da pastinha aqui, ó. Agora sim. Olha lá, ó. Ninguém diz. Uma pastinha louca de boa. Fica nessa consistência. Você vai pegar o seu pé que é afetado. Olha o meu, a situação que tá, fubá. Não é um pé fácil. Olha o carcanhar. Vê se isso é carcanhar de gente. Turma, vê, pensa que é alguma égua de rodeio que aposentou. Mas não há de ser nada. Eu tô aqui pra salvar a vida dos seis. Primeiro você vai pegar uma escova de dente, fubá. Você pode pegar a escova de dente da sua vizinha. Você pula o muro da casa dela. Você rodeia por trás da casa, a hora que ela não tiver, pode ser à noite. Vai lá na janela do banheiro dela, estique bem a mão e puxe.
a escova de dente. Depois que você passar no seu pé, você vai, faz a mesma coisa, devolve a escova lá e não há de ser nada. Você pega, passa a escova aqui e esfrega nos lugares afetados com a escova aqui. Que já vai fazendo a esfoliagem no seu pé. Olha lá, ó, que chique. Esfrega assim, fubá. Pega mais produto aqui. Um produto, como estamos. E esfrega. Ai, meu Deus, caindo. Vai sujar tudo meu chão. Não adianta nada, tá com o pé bonito, pé macio. Depois tem que limpar chão pra casa. Esfrega minha mostaia, fubá. Não pode um negócio desse. Quando seu marido casou com você, você não tem um pé cheio de taia desse jeito. Daí fala assim, ah, porque meu marido não liga mais pra mim, porque meu marido não sei o que, meu marido não sei o que lá. Mas coitado, o marido olha pro seu pé, tá lá. Tá com mais rabisco que o mapa rodoviário da sua cidade. Não pode, jamais. Então você esfregue bem assim, fubá, ó, tudo quanto é canto. Essa parte aqui, ó, que chega a ser até esbranquiçada. Apesar que eu vou ser sincero pra vocês, eu gosto do meu pé rachado, porque a hora que eu tenho coceira nas pernas, eu cosco o carcanhar. Eu faço assim, ó. Eu faço desse jeito assim, ó. Eu coço a perna com o carcanhar. Nossa, mas é uma benção, fubá. Coça que é uma beleza, coça na hora. Por outro lado, é ruim que o pé que tem assim, tudo rachado, ele gruda tudo no cobertor, né? Ai, dá um desespero ver o pé grudar no cobertor. Ai, caindo no meu sofá novo, senhor. A avó falava antigamente, diz que se a pessoa tivesse o pé desse jeito, que fosse fazer a vistoria pra entrar no exército, diz que eles não deixavam entrar. Eu pensava assim, um favor, né? Que quem que quer ir pro exército? Quem que quer ir pra guerra? Pois por mim, querida, meu pé podia ficar mais rachado que toco de guarda-machado. Porque, ah, eu morri de medo de ir pro exército. Mas eu gostava daquele desenho da Olivia Palito, a mulher do Popeye no exército, lembra? E tinha Sargento Megera. Sargento, obrigada por nos trazer pra passear. Passear? Estou tentando ensiná-las a marchar. Ai, como eu gostava desse desenho, fubá. Vocês assistiam também? Era muito bom, né? Bom, já passei a receita aqui, fubá. Igual a mulher passou lá no vídeo dela. Agora, você vai pegar um papel alumínio, desses de assar frango. Vamos envolver o nosso pé. Assim. Se você estiver passando o pé inteiro, você envolve o pé inteiro. Se você for só o problema de carcanhar, igual o meu, passa no carcanhar. E você vai assistir uma novela agora, você vai ficar mexendo no Facebook, alguma coisa. Você vai deixar o pé involucrado aqui por 30 minutos, fubá. Daqui 30 minutos, nós volta pra ver como que tá o nosso carcanhar. Você tá carcanhar de moça ou você tá com carcanhar de pedreiro? Eu vou esperar aqui, fubá. Espera aí que nós já volta. Bom, esperei aqui, fubá. Deixa eu posicionar assim certinho aqui pra vocês poderem ver. Olha. Tá quentinho, ficou quentinho, eu gostei. Dá um acalento na frieira da gente, né? Bom, agora, fubá, vou tirar aqui o negócio... Como fala? O papel alumínio. Isso aqui que você guarda depois você... Pra fazer uma receita pra visita, né? Mentira. Agora, fubá, passar o paninho aqui pra nós sentir o pé de moça. Que era o pé fininho. O pé é um veludo. Deixa eu ver aqui. Mas... O taio tá tudo aqui? Mas, gente, deixa eu olhar de perto aqui. Tá tudo rachado. Ai, fubá, não saiu rachado. A mulher mentiu pra nós. Olha isso. Meu Deus. Será que a mulher trocou de pé no vídeo dela? Eu acho que a encardida pegou o pé da filha dela. Olha, fubá do céu, esse lado. Dá pra plantar couve no buraco? Ai, fubá, não deu certo nossa receita. Duas colheres de açúcar enfiada no nariz. Gente, não faça essa receita que não dá certo, viu? Eu tenho que achar uma receita boa pra pé. Apesar que vocês já mandaram pra mim os produtos, né, mano? É que é coisa caseira, tem hora. Tem hora que a dona de casa tá por aqui. É limpar a casa, é fazer comida, cuidar de cachorro, assuntar marido, né? Não dá tempo. Mas esse é o vídeo de hoje, então. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham se divertido. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo pra vocês. Dê uma fuçada, fubá, como quem não quer nada. Traga sua vizinha aqui pro canal, fala assim, nossa, mas seu pé tá tão ressecado, tá parecendo um tamanco. Vá lá ver como que amacia pé. Aqui do lado tem dois vídeos pra vocês assistirem, assistam dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá do céu, nem que o seu carcanhar esteja um pau. Mas o importante é estar junto aqui. Tchau, até o próximo vídeo.